that could light up the dark. Strong faith, close family, choosing love in the midst of tragedy. Eu amo ele. É, eu sei que é o homem da minha vida. Eu sei que é com ele que eu quero ter meus filhos, se Deus quiser. A gente tem muito mais, muito ainda o que viver. Muito. É só o começo. São 9 anos, mas é só o começo da nossa história. Liliane, você é a mulher da minha vida. Quero ter, construir uma família com você, ter filhos, ser feliz e que esse amor nosso seja eterno. Te amo. Conheceu há 9 anos atrás, eu tava começando na empresa, todo dia de manhã chegava, ele sempre muito cara fechada, muito bravo, o pessoal tinha até medo de falar com ele, começou a conversar, nada demais, acabei sonhando com ele, sim. O que você sonhou e tal, pra me realizar seu sonho, e foi. É, acho que foi a partir daí, né, que tudo começou. Never believed we could fall.